dia para vocês. Bom dia. Vou mostrar para vocês. Acabamos de sair do chalé, entrei dentro do carro agora. Vou colocar o cinto e vamos passear, né, amor? Isso, nós vamos conhecer uma cachoeira que se chama... Cachoeira da Ronda. Da Ronda, é. Na verdade, aqui tem muitas belezas naturais, muitas cachoeiras, muitos pontos turísticos. Como a gente só veio para ficar 2 dias, né, só para dar uma passadinha, então a gente não vai ter como conhecer tudo, mas é bom porque fica motivos para a gente voltar, porque a gente amou essa cidadezinha tão tranquila e tão linda, aqui pertinho de Gramado e Canela. E tá pertinho de Cambará do Sul também, né, amor? Também. Galera, nós já chegamos. Aqui é um parque municipal. Logo na frente, assim, tem um receptivo. A gente já se informou. E por ser um parque municipal, a entrada é gratuita. E é muito lindo aqui, gente. Cheio de pinheiros. Aqui tem algumas trilhas pra fazer. E a gente vai ver o que a gente vai fazer. Acho que a gente vai fazer 2 trilhas. E aqui tem outros parques aqui na cidade. Tem muita atração, assim, de ecoturismo. Então dá pra ficar vários dias aqui na cidade. Se você for igual nós, que gosta de conhecer as coisas com calma, tranquilo. Agora, se você tiver o perfil assim que gosta de ir mais rapidinho, acho que uns 2 dias, 3 dias você consegue, até antes até. Aqui dentro desse parque, ele é bem sinalizado, o rapaz falou pra gente. E realmente, ó, aqui já, logo na entrada onde você estacionou o carro, daí já tem as plaquinhas, né, mostrando para onde que você tem que ir. Tem a Cascata da Ronda, tem várias outras trilhas para você poder fazer. Tem também aqui o Mirante da Solidão, que ele falou que é muito bonito. E vamos passear. Primeiro a gente vai aonde? Primeiro nós vamos na Cascata da Ronda. Então? 590 metros. Partiu. Vamos lá então. Gente, é muito lindo. E é profundo, ó. Tem uma araucária ali, ó. Sim. É um mini canyon. Imagine quando o sol bater aqui, ó. Sim, verdade. Meio-dia, né? Agora é cedo. Nossa, a gente está encantado com esse lugar. Muito bonito. O nosso está indo, porque todo lugar eu falo isso, né? Mas é tudo lindo, eu não tenho mais palavras. É muito lindo, gente. Olha que paraíso. Nossa, que perfeição. Muito lindo. Olha isso! Thank you.
vamos visitar aqui dentro do parque o Mirante da Solidão. Mas nós não vamos sozinhos. Boa, gostei dessa. Bom, tá indicando que a gente virou lá. Sim. Nossa, aqui é tudo cheio de... É um terreno assim com muita água, né? Parece Sim. que tem um monte de mina d'água. Muito bonito. E o dia tá espetacular. É mesmo, tem uma nuvem. Em uma nuvem no céu. Toma cuidado agora para não escorregar. Sim. Hoje à noite iremos fazer um... O que nós iremos fazer hoje à noite, amor? Hoje teremos um caldo? É, um caldinho de mandioquinha. De batata, né? Com bacon e... Calabresa. Calabresa. E vamos compartilhar com vocês. Coisas bem nutritivas. É, bem fitness. Olha lá a nossa companheira lá, que traz a gente. Ah, é, a Duster. Dusterzona. Nós estamos próximo a Cambará do Sul. Sim. Mas lembra, né? Nossa, lembra muito. No, a gente chegando nos cânions lá. Sim. Tá pertinho, gente. Quem quiser acompanhar nossos vídeos lá de Cambará, eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição. A gente foi lá em 2021 e foi muito legal. Não, o lugar é espetacular. Nossa, uma paz essa cidade, gente. Sim, bem tranquilo. É gostoso. E ainda hoje nós vamos dar uma volta no centro, né? É, a gente quer ir numa livraria. Isso. Quer ver também um queijo aqui. É. Queijo. Queijo serrano. Serrano que tem aqui, claro que é muito bom. Que é típico aqui da região, muito famoso.